Agora eu tô de volta aqui na Lampadário, gente, nesse ambiente, olha, iluminado, olha que beleza. As peças aqui são realmente muito bonitas e eu tô aqui com novidades. Eu tô já com controle, olha, na mão eles têm lustre com controle. Olha que legal o efeito que dá. Eu separei essa peça para mostrar. Você pode trabalhar só com LED ou então só com as lâmpadas e ainda escolhe só as tulipas, que bonito que ficou. E se você preferir, você pode ter todos eles juntos. Olha que efeito lindo que vai dar na sua sala, gente. Vai ficar perfeito para receber aí os seus amigos. Muito bacana, né? Eles têm, olha, lustres com detalhes também. Dá só uma olhada nesses cristais. Ficaram lindos, né? E eu também separei alguns aqui para te mostrar. Olha que bacana esses detalhes. São em acrílico. Esse daqui, ó, em acrílico perolizado. Olha que efeito bonito que ficou. E esse outro que eu separei também, que eu achei um luxo. Esse daqui tá realmente muito bonito. É acrílico e recortado a laser. Olha como ele ficou bonito. Super elegante, né? E aqui você também encontra uma linha completa de iluminação indireta. Olha esse plafon, que linda essa imagem. Olha como esse ambiente ficou gostoso, aconchegante, bacana, né? Você gostou, tenho certeza. Já vou dar então o endereço aqui da loja para você poder vir conferir essa e outras novidades que você encontra por aqui. Eles estão aqui na Leitão da Silva, em frente à Composê. Não tem erro, gente. Estacionamento na frente, super fácil, super prático. Uma equipe completa para te atender. E o telefone 3026-3332. Então vem facinho, né? Liga, conversa com eles e vem pra cá, vem conferir aqui o Lampadário, você vai gostar.